Ele é o Rick mais Rick. Nunca mais vamos ver. Mori, quando você veio aqui atrás daquele soro, você recarregou essa arma? Uh-huh. Eu só conheço um homem que conseguiu hackear a minha arma de portais. E esse cara foi o você, maligno. O choro é livre, meu bom. Essa noite, a qualidade do discurso não vai mais importar. Essa noite, vou fazer aquilo que eu quero fazer. Na cabeça deles, eles estão sofrendo. E é assim que justificam isso.